todo ano, nessa época, as academias e também os parques ficam lotados. É que muita gente quer aproveitar o verão para ficar em forma. Mas, assim, de última hora, é difícil alcançar um resultado, né? E é preciso, então, ter cuidado, já que exagerar nas dietas e também fazer os exercícios sem o acompanhamento pode trazer problemas de saúde. O verão está chegando e a corrida por um corpo perfeito já começou. O movimento nas academias aumenta tanto por novas matrículas quanto por aderência de quem já paga. Mas há cuidados a serem tomados. Tem vários riscos, né? Porque são pessoas que tentam ter resultados muito rápidos em pouco tempo. Então, normalmente as pessoas deixam de comer nutrientes que são importantes, né? Então ela pode ter, sim, deficiências de nutrientes, deficiências de vitaminas que são importantes. Além de tudo, se essas pessoas casam essa má alimentação com o treino, essas pessoas podem passar mal. Então elas têm casos de hipoglicemia, elas chegam a desmaiar, elas podem ter casos até mesmo de acidentes dentro do espaço que elas estão, ou acidente no percurso da casa para o trabalho, coisas que podem realmente dificultar a vida delas. Elas podem se machucar realmente e junto com isso também passar situações que não são muito legais dentro de uma dieta que está sendo feita por conta própria ou objetivando um resultado às vezes muito difícil de se ter. Para evitar os riscos decorrentes de uma dieta radical ou de lesões devido a treinos em excesso, o ideal é ter uma rotina que ajude a manter um estilo de vida saudável. Tentar tornar tudo que é saudável, tudo que ela pretende, mais fácil. Como ter alimentos que são mais adequados, prontos, mais fáceis de se alimentar, do que ter aquele snackzinho, um biscoito recheado, um chocolate, mais fácil. Então, às vezes, nem comprar essas coisas para dificultar realmente estar comendo elas. E numa rotina de atividade física, o que a gente percebe? Pessoas que saem do trabalho e já vêm para a academia, por exemplo, antes de ir para casa. Porque, às vezes, o fato da pessoa ir para casa para depois ir para a academia já dificulta ela ir, porque ela já relaxa, ela já tem uma outra opção. Então, assim, tornar fácil, então realmente já aproveita o ritmo do dia, já vai para a academia, ou se não, procure lugares que são próximos à tua casa, que fique mais fácil de ir, além também de uma atividade que ela goste. Isso ajuda muito na aderência de qualquer tipo de atividade física. O Matias é um exemplo de boas práticas. Depois de ter problemas de saúde por causa do sedentarismo, ele decidiu pegar firme na atividade física. Tomou tanto gosto que fez da atividade física profissão e recomenda uma vida saudável o ano todo. Depois que a gente coloca o treino na rotina e a gente fica sem ele, fica muito ruim. Mais do que um corpo perfeito, o momento é a chance de tomar gosto pela vida saudável. Uma alimentação balanceada e atividade física. E a gente nem está falando numa questão de estética, e sim de qualidade de vida, de saúde, e também não precisa ser nada exagerado, tanto também para o lado saudável. Ah, eu não vou ter mais vida? Não. Você vai poder comer e viver as coisas que você gosta, mas a gente precisa sim cuidar, ter uma vida mais balanceada, ter esse cuidado que ela vai conseguir aproveitar muito mais a vida em todos os momentos.